ainda tô aqui. Alguém vai me ajudar? Sinto muito, Wilson, mas você vai ficar aí até eu trocar a peça. Eu posso ir buscar, Ed? Eu acho que não, amigo. A fábrica está muito longe. Você nunca vai encontrá-la sozinho. Ah, eu podia buscar a peça com a ajuda do Navegatrem. É impossível se perder com ele. Olha... Por favor, Ed. Tá, tudo bem. Isso aí... Exatamente 3.625 cliques e claques. São 3.625 cliques e claques até o satélite. E eu mesmo contei duas vezes. Tudo bem. Obrigado. O Navegatrem estava agindo muito estranho. Eu não acho que o satélite está funcionando direito. Eu queria poder ir até o espaço para dar uma olhada nele. Eu te dou uma carona. Verdade? Vamos lá. 3.625 cliques e claques. Nós chegamos! O que você acha? Eu acho que está de cabeça para baixo. Eu conserto isso já já. Recalculando. Viajar direto para o sul por 3.625 cliques e claques. Tá funcionando tudo de novo. Agora eu preciso voltar para a garagem bem rápido. Segura firme. Rod, você está bem? Tô. Eu tive alguns problemas com o Navegatrem, mas eu já consertei ele. Ah, mandou muito bem, amigo. Obrigado, Ed. Ah, eu trouxe a peça. Ufa, finalmente. Eu já volto. Vai, pode testar, amigão. Tô livre, aleluia! Usa sua areia! Uou! Caverna de gelo! Uau! Uau! Esse lugar é fantástico! Vamos lá! Vamos explorar, Cocó! É perfeito! É incrível! É impressionante! Cuidado! Tchugu, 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 tchugu! Você deveria estar fechada. Tampa mal criada. Hora da areia! Ah, não. Tá toda molhada. Como eu vou subir pelo trilho íngreme sem areia? Ainda bem que o meu motor me mantém aquecido. É isso. Talvez o meu motor possa esquentar a areia também. Wilson, você é mesmo um gênio. Agora, vamos aumentar a potência. Tá funcionando! Ah, não! Alguém está vindo! Precisamos terminar de espalhar areia. Wilson, cadê você? Eu tô aqui! Você tá indo na direção errada, Cocô! Wilson! Eu tava te procurando! Oi, Owen! Tchau, Owen! Bom dia, queridos trenzinhos! Ah, esses trilhos estão com uma adereça... Olá, Wilson! Pronto para os holofotes? Ah, oi, Christian! Você deve estar muito nervoso. Se eu fosse você, estaria. Eles vão conversar por um tempão. Posso dar uma olhada na câmera? Claro! Vamos lá, Ruth, acelera aí! Todos estão falando da sua estreia na TV. É verdade? Ah, é, claro. Toda Chuggington estará assistindo. Eu vou voltar a ensaiar. Boa sorte! Vamos recomeçar. Ruth? Tut? Onde vocês estão? Ai, para-choques. Eles levaram o vagão câmera. Ruth! Tut! Vocês estão aqui. O que estavam pensando? Sentimos muito. Perdemos a noção do tempo. Vocês sabem que não devem pegar as coisas sem pedir. Agora eu só tenho 10 minutos antes de aparecer ao vivo. Desculpa. É melhor eu acelerar. Boa sorte! Estaremos assistindo! Ah, não. Eu nunca vou chegar a tempo.
Todos apostos. Entramos ao vivo em 10 segundos. Chega logo, Wilson. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... Eu tô aqui. 3, Ufa. 2, 1. Boa noite. Aqui é o Wilson, seu repórter rolante, falando ao vivo diretamente da Ponte Border. No destaque de hoje, a ponte está aberta novamente. E acreditem, eu serei o primeiro a atravessá-la. Aqui vou eu! Wilson tá fazendo um trabalho trentástico! É mesmo, ele nasceu para isso. Ah, estou muito orgulhoso do pequeno trem. Você vai ser um astro de TV! Esses trilhos estão bem suaves. Ah, caramba, minha voz! Perfeito! Você pode acreditar em mim, este é o local para se estar. Você esteve assistindo ao repórter rolante Wilson. Boa noite e até a próxima. Por que não trocamos de trabalho? Eu vou fazer o suco e você pode limpar o subterrâneo, onde ninguém vai te incomodar. Trato feito. Iba! Muito bem, primeiro a fruta. Isso é mais difícil do que parece. Abelhas! Me deixem em paz, por favor. Por favor, socorro! Ligeirinho, me ajuda. Eu quebrei a colmeia e agora as abelhas não me deixam em paz. Tudo bem, não tenha medo, Zefia. Elas só estão procurando por um novo lar. Mas elas não podem viver dentro de mim. Talvez a gente possa atraí-las com mel. Mel? É, as abelhas adoram mel. Tem um pouco no espremedor logo acima do porta-copos. Opa, sinto muito, Ligeirinho. Na verdade, não era isso que eu tinha em mente. Ai, tudo que tá acontecendo é culpa minha. Nós precisamos achar uma nova casa pra elas, Ligeirinho. As abelhinhas adoram sua nova casa, Ligeirinho. É, missão cumprida. Agora é melhor a gente voltar ao trabalho antes do Frostini explodir seus pistões. É, nós somos trabalhadores como as abelhas, mas pelo menos eu consegui trabalhar sobre o som. Precisamos de um substituto para mestre das perguntas do concurso de hoje. Ué, que tal você, Rod? Você conhece um monte de fatos curiosos. Vamos fingir que existe uma emergência nas torres Trackside. Eu vou marcar o tempo que vocês levam para chegar lá. Vamos escantar os trilhos! Atenção! Sempre tomem cuidado nos trilhos. E o velho Pedro já esteve em Tuttington 586 vezes. E o Irving recicla 3 toneladas de papel por semana e... Você conseguiu o emprego. Maravilha! Esse vai ser o melhor concurso de perguntas do mundo. Boa! Senhoras e senhores e trens, apresento o seu mestre das perguntas, Rod. Obrigado, obrigado. Agora é hora do concurso de perguntas. Eu adoro concurso de perguntas. Equipe Bruno contra a equipe Emery. A primeira equipe a buzinar poderá responder a pergunta. Vamos lá, amigos. Qual é a quantidade de sabores de sorvete que o Frostini faz? Deixa eu pensar. 67. Correto. Ponto para a equipe Bruno. Quantos sinais de tráfego existem na garagem principal? É 22. Não, sinto muito. Alguém mais? Deixa eu ver. 26. Quem poderia saber essa resposta? 26. Ah, claro, o Rod. Em que filme o Supertrem realizou pela primeira vez o giro supersônico? Ah, peraí, esse eu sei, peraí. Como é que era mesmo? Eu não sei mesmo. Ah, eu sei! As aventuras giratórias do Supertrem. Correto! O placar é Equipe Bruno 2 pontos. Equipe Emery. Um grande monte de nada. Vambora, equipe Emery! Tudo bem, vamos continuar. Quantas toneladas de metal são derretidas por dia na fundição? Eu estive lá essa manhã ainda. Me ajuda. Eu sinto muito, vou ter que apressá-lo. É isso aí! Esse é o Rod, é o... Já sei!
Água! É isso. Agora, esfrega, esfrega, esfrega. Ah, não. Esfrega, trem mal criado. Olha a bagunça. Tchag, tchag, tchau, tchau. O trem mais rápido do mundo. Wilson, o que você tá fazendo? Limpando os túneis pra ajudar o Ed. Mas está fazendo uma tremenda bagunça. Você não devia usar a água. O Ed e o Rod sempre usam um aspirador para retirar a fuligem. Um aspirador? Mas eu não achei nenhum aspirador. É melhor você se apressar e deixar este lugar brilhando. O Ed vai voltar logo, logo. Ah, não! Boa sorte, vai precisar. Tchug, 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 tchug. Eu nunca vou conseguir limpar esse túnel a tempo. Nada vai conseguir dissolver essa sujeira. Peraí, eu sei uma coisa que pode limpar a fuligem. Sabão para lavar trens. Perfeito! Tá funcionando! Já, já, tudo vai estar brilhando! Oh, oh, oh! Peraí, Rod. Pensei que a Vi tinha dito que os túneis estavam imundos. Ué, parecem limpos. Caramba! Wilson! Você fez isso? Fiz, Ed. Eu te falei que cuidaria de tudo por aqui. Legal. Como conseguiu deixar limpo? O sabão pra trás limpa até o fundo e deixa tudo brilhando num segundo. Espuma boa e forte. Só que ela não enxuga muito bem. Mas eu me sinto limpo como um... brinco. Isso não era para acontecer. Bom trabalho, Ed! É isso aí! É, assim está bem. O que foi isso? Emergência! Todos para trás! Para trás! Ah, rápido! Ai, parte da fachada se desprendeu. Pode ser consertada? Pode, mas eu teria que usar concreto e não estaria firme até amanhã. O quê? Amanhã? Santa de buzinas, Ed. Conta o desfile. A estrutura está firme. Eba! Mandou bem, amigão! Antes de começarmos, gostaria de dizer algumas palavrinhas. Vossa experiência quer falar! Eu estava um pouco nervosa com o meu novo cargo, mas agora que eu passei algum tempo vendo Chuggington, vendo muito Chuggington, na verdade, eu sinto que realmente conheço esta maravilhosa cidade. Todos trabalharam tão duro para me acolher. Me sinto emocionada por ser sua prefeita. Vossa Excelência, eu poderia ter a honra de levá-la através da ponte? Com certeza que pode. É. Atenção, por favor. Este é um alerta de temporal. Todos os trens retornem para a garagem. Repetindo, todos os trens retornem para a garagem imediatamente. Rebites barulhentos. É melhor dar a volta nos meus pistões. Oh, não. Segura firme aí, Ed. A tempestade chegou. Tá tudo bem aí, Ed? Estou. Novo aviso especial. Este trem está mudando o trajeto devido a uma árvore na linha. Sinto muito, Ed. Segura firme. Tente a velha linha do ramal. Ah, Christian, passei o spray na linha do ramal. Você não precisa se preocupar com isso.
Ah, obrigado por me avisar, Cocó. O quê? Mas como? O vagão dele estava vazio. Tinha outro vagão ali, então eu usei pra terminar de passar o spray pra ele. Hã? O quê? Não, aquele estava cheio de água. Eu pensei que era um antigelo. O que isso quer dizer? Os trilhos vão ficar totalmente congelados. Resgate! Estou congelando. Abra o caminho pro trem de resgate. Aguenta firme, amigo. Tá vindo ajuda aí, ó. Não se preocupe, vou te levar pra casa num instante. Você não devia ter soltado! Mas você tava indo muito rápido! Não, estava não! Tava assim! Ah, não! Obrigado, Cocó. Essa foi por muito pouco. O super trem estava certo. Aquele movimento ajudou mesmo. É, você fez super certinho e ainda dando marcha ré. Ah, eu teria estragado tudo. Não teria, não. Você é tão bom quanto eu, Bruno. Só preciso de mais confiança. Vamos praticar quando voltar. Obrigado, Cocó. Você está certa. Vou estar bem daqui pra frente. Até mais tarde. Todos. Muito bem, pessoal. Tomem seus lugares. Mas eu me esforcei demais. Isso não é justo. Silêncio no set. E... ação! Corta. Alguém ajuste a luz, por favor. Vamos recomeçar no minuto. Agora é a minha chance. Eu não vou embora até que o Super Trem veja o que eu posso fazer. Mas, Cocô! Libere o set. Ei, Super Trem! Veja isto! Você não pode ir aí! Cocô, estou indo! Libere o set, por favor! Pare, Cocô! O que está fazendo? Meu vagão! Sinto muito, Cocô. Eu precisei. Poderia ter sido eu. Você me salvou. Espetacular! Isso foi realmente impressionante. Você mostrou grande coragem e incrível habilidade. Eu não poderia ter feito melhor eu mesmo. Bem, eu não podia deixar que minha amiga se machucasse. Você foi incrível, Bruno. Realmente confiante. Um bom pedaço de latão. Quem será que perdeu uma buzina? Com licença, posso ficar com ela? Será muito legal pra minha coleção. Achado não é roubado. Uau, obrigado. Melhor levar esse lote para o pátio de reciclagem. Preciso liberar esses trilhos. Não se preocupe, eu me encarrego disso, Cocó. Formidável! Um trem bom e sólido. Esse é o Ligeirinho. Isso deve resolver. Você pode continuar. Obrigada, Ligeirinho. Ai, rebites! Oh, o troféu! Ah, não! Isso é emocionante! Quem será que vai ganhar? Não, o trem que deveria. Todos em silêncio! Ela vai começar a falar. Boa noite a todos e sejam bem-vindos. Neste momento, estamos aqui para homenagear um trem muito especial. E para me ajudar na entrega do prêmio, deem as boas-vindas ao Denzel, meu sobrinho. Sobrinho? Sabia disso, Wilson? Não, não sabia. É? Eu pedi ao Denzel para me ajudar no julgamento hoje. Quer dizer que ele era um espião? De certa forma, eu sabia que vocês estariam fazendo o melhor possível perto de mim. Mas que seriam vocês mesmos perto do Denzel? Perfeito! Então, sem mais demora, o trem do ano é... Ligeirinho! Parabéns, Ligeirinho! Muito bem, Ligeirinho! Não posso acreditar! Obrigada, Denzel. Olá! Ah, um monstro! Onde? Não é um monstro de verdade.
É só um modelo de dinossauro que eu construí para o museu. Eu sabia disso. Eu também. Eu quero que vocês o puxem por Chug, então, e contem a todo mundo sobre a nova exposição do museu. Podemos fazer isso. Deve ter alguma coisa interessante por aqui que eu possa fotografar. Legal! Um dinossauro em Chug, então. Isso aí com certeza daria a melhor foto do mundo. Socorro, socorro! Ah, para-choque, chacão! Só um pouco mais! Consegui! Legal! Muito bem, dinossauro! O dinossauro tirou uma fotografia! Uau! Você acha que o dinossauro pode me ajudar a tirar algumas fotos? Disse que ele adoraria. Uau, obrigado, dinossauro. Tchau, meteorito! Terei saudade. Obrigado por rir da minha piada. Volta aqui! Espere por nós! Isso foi você, Wilson? Hã? Isso o quê? Tutti! Tutti! O que está acontecendo? Nós precisamos deter o meteorito! Três a caminho! Nós precisamos pará-lo! Eu já sei! O guindaste magnético! Essa é uma ótima ideia! Quando a gente prender, todo mundo tem que frear. Conseguimos! No final, trouxeram ele pra casa. Estamos de volta ao museu. O que todos vocês estão fazendo aqui? Só um pouquinho de... observação de meteoro. E aqui estamos. Obrigado, Zefi. Vi para Ed. O detector me instruiu a tirar Zefi de circulação. Ah, não. Por quê? Ele está dizendo que você tem uma carga perigosa. Deve ser você, Ed. Isso já está saindo do controle. É melhor levar o detector de volta para minha oficina e dar uma olhadinha. Harry parece bem. Nenhum problema detectado. Espero não ter deixado nada passar. Owen, está tudo bem com você? Eu acho. Talvez a buzina estivesse meio esquisita. Será que eu devia ter falado alguma coisa? O que está fazendo? Detectando problemas. Tem um pouco de vapor saindo dos seus ventiladores. Você deve ir ao galpão de reparos para um check-up. É mesmo, mas isso sempre acontece. Melhor prevenir do que remediar. Não queremos mais nenhum acidente por aqui. Tá bem, você está certo. Sua caldeira está bem, Pedro. Confia em mim. Mas o jovem Emery me disse que parecia quente. Claro que parece.
A caldeira serve para ferver água. Parece que o Emery está exagerando um pouquinho com isso de detectar problemas. É. O problema é que esta é uma tecnologia antiga. Ela precisa mesmo ser atualizada. Ed, doutora Ling, eu tive uma ideia. Se vocês pudessem fazer o detector falar, não teria que passar tudo pela Vi. Emery, isso é brilhante. Vamos reconstruir o detector. É? Muito bem, amigão. E eu sei exatamente qual voz eu vou usar. Anúncio especial. Você parece estar muito bem. Tudo está funcionando como deveria. Viva! Perfeito! Obrigado! Peraí, você disse isso sem mexer seus para-choques. Eu sei. Genial, não acha? Hã? As maravilhas da tecnologia moderna. Eu acho que você deixou as maçãs no hotel. Desastre duplo. Sinto muito, Tut. As coisas não dão errado quando eu tô no comando, por isso agora eu vou na frente. Não, não é justo. Mas eu me meti em encrenca por sua causa. Você às vezes realmente me irrita. Ah, é? Mas você também me faz perder os parafusos. Tudo bem por aqui, jovenzinhos? É, tudo bem. Valeu. Maravilha! Então eu já vou indo! Tchau! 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 Até mais! Ai, eu que vou na frente! Não, eu vou! Assim está melhor! Não pense que eu vou ajudar você com a sua confusão. Você vira sozinho. Tudo bem, eu não preciso da sua ajuda mesmo. O Root está pronto pra ação. A Tutti também está pronta pra ação. Oh, eu não sabia que você estava atrás de um novo visual, jovem Walnut. Hã? Mas você tá todo verde. Hã? E ficou bom em você. O quê? Vi, eu tô totalmente verde. O que eu vou fazer? Ai. O Root e a Tutti devem ter misturado as cores. Não, foi o Root. É como se ele não pudesse distinguir o verde do vermelho. Bom, alguns trens não podem, sabia? O que quer dizer? Vermelho é vermelho, verde é verde. Mas para alguns é tudo igual. Eles são chamados de daltônicos. Ah, não. Eu fui tão malvada com ele. Eu coloquei a culpa nele por uma coisa que não era culpa dele. Seguindo com calma, checado. Acelerador ligado. Ah! Checado. Ah! Ah! Como você disse que a gente... Com muito treinamento. Patrulheiro Rod relatando. Bruno, o trem a jato. Ei, Wilson, aposto que não pega a vovó. Ei, Cocô, aposto que você não pode me vencer. Eu consegui passar a Cocô. Esse acelerador é demais. Hã? Ah, não. A culpa é toda minha. Devia ter contado pra doutora Ling dos problemas com o acelerador. Problemas? É, como as coisas estranhas que o limpador de para-brisa faz. Ah, é isso! Vi rápido! Diz pro Irving jogar água no Rod. Tá bom. Sai do caminho, Irving! Rod, o trem bala está chegando! Aí!